Bom dia, meus amigos do Brasil. Estamos aqui em Chicago fazendo uma parte do diário de intercâmbio. Estou muito feliz aqui. Minha primeira viagem de intercâmbio aqui, ó. Vamos gravar um pouquinho da cidade. Cidade, porra, arquitetura super moderna. Bonita pra caralho. E eu tô vendo esse negócio aqui que eu ainda não tô ligado no que é, mas eu tô tirando muita foto aqui. Vocês podem ver aqui, isso aqui é um Millennium Park, um dos pontos turísticos aqui de Chicago. E eu tô gostando pra caralho aqui. Realmente uma cidade com... And I'm with all the people here, and they're very nice. Oh, eu tô bem aqui com meus amigos e vou gravar mais daqui a pouquinho, quando a galera se acalmar. Vou fazer só aqui, morto do sono, mas eu tenho que terminar o vídeo só falando uma coisa aqui. Ah, não tem bandeira do Brasil no meu vídeo, porque o dia que eu cheguei aqui, só pra explicar esse fato, eu tava com a minha bandeira do Brasil na mão e tal, e meu pai pensou que era presente dele, ficou pra ele, mas fazer o quê, né? Puta que pariu, eu quero minha bandeira de volta, que a porra do meu vídeo tá sem graça, sem a bandeira da nossa pátria amada. Salve, salve. Mas eu tenho aqui, ó, um Bic verde e amarelo, que essas são as cores que eu amo aí, cara. É nóis, Brasil. Pátria amada, salve. E aí, galera, bem-vindos a mais um diário de intercâmbio do Gabriel, melhor, do Sedlak Exchange. E mais uma vez aí, sexto vídeo já, vamos falar hoje da viagem de Chicago, do CSI. Com certeza não foi o resultado esperado, mas a gente trouxe um troféuzinho para casa. Então tá ótimo já, né, porque o KTA realmente não, a Trinity não é realmente time dos sonhos e tal, a gente tem nossas falhas, mas... Pois é, a viagem, vamos falar primeiro de Chicago, depois a gente fala da porra desse campeonato e dos ocorridos na semana. Bom, Chicago é foda, cara, eu gostei pra caralho, cidade grande, encontrei brasileiro lá e... Porra, eu viajei por downtown. Primeira coisa que eu vi que eu bati de olho quando saí do trem, cara. $3 o trem, super barato, Metra, recomendo. Trem tinha 2 andares, cara, coisa de louco mesmo, muito bom. Sim, primeira coisa que eu vi foi, porra, tô 3 meses sem treinar, meu kimono tá ali guardado. Cara, eu vi a Gracie Barra, cara, me brilhou o olho aquilo, tinha que ir lá, mas eu não fui, eu fui depois, cara, tava fechado. Mesmo assim eu tirei umas fotos lá e tal. Pô, queria ver como é a Gracie Barra Chicago, né, do meu grande mestre Carlos Gracie Jr. Mas infelizmente eu não vi a Gracie, mas é isso aí, gente. Vai ficar pra próxima, com certeza eu vou mais pra Chicago. Eu fui com uma família lá, com a família de uma intercâmbio chinesa. E eles me levaram e tal, foi a mãe dela e tal, foi muito legal. Mas tudo bem. Bom, o que eu tenho que mostrar pra vocês? Meu quarto tá super bagunçado, cara. O meu quarto tá uma merda. Te liga aí. Eu tenho uma preguiça de arrumar essa porra que tu não tem noção, cara. Puta que pariu. Olha a quantidade de roupa que tem pra lavar, cara. Tem muita roupa lá. Porra, eu tô sem roupa, quase que tá com todas as roupas pra lavar, cara. Tá muito avacalhado o negócio aqui. Porra, cara, a viagem foi muito boa. Eu gostei pra caralho. Espero voltar cedo, né? Vai ter um encontro lá de 22. Caralho, bati o negócio aqui. Então, beleza, nós. Comprei na Hollister. Os preços não estavam muito bons, né? Época normal, preço normal não é tão bom como o Outlet, que é quase dado, mas vamos ver aí. Depois do Natal, depois, um dia depois do Thanksgiving, se eu conseguir ir. Bom. Depois de segunda, né? Um dia bacana, não teve aula. O resto dos dias também foi super, né? Tipo, terça teve o nosso último jogo antes do campeonato, que foi em Indiana. E como não sei se eu já falei aqui, mas em Indiana a gente sempre perde. Como mais uma vez a gente tomou de 6-3, lá tomamos no cu e voltamos pra casa. Eu não sei porque a gente vai lá em Indiana, porque a gente simplesmente viaja 1h30 pra levar uma porrada e voltar, cara. Então, porra, a gente só leva porrada em Indiana, então... Porra, fazer uma campanha aí. Não, porque já vai acabar a temporada segunda-feira. Ainda bem que jogou em casa, não é em Indiana.
Porque a gente só apanha em Indiana, cara. É incrível. O time parece que não pode ver essa porra desse nome pela frente que apanha. E nem é uma viagem tão cansativa, uma hora e meia, mas fazer o quê, né? Foi muito legal a temporada de soccer, eu vou sentir falta. Mas agora é focar no ferro mesmo e vamos lá. Último jogo, o jogo do Senior, segunda-feira. Todo mundo convidado. 4h30 depois do colégio, vai ter o Manoel dos Seniors, depois a gente vai jogar. Seniors, não sei o nome. Foda-se, isso não é importante. Pois é, cara, com certeza fazer o gol que eu tô devendo aí pra vocês, cara. Fazer o gol nessa porra desse jogo, o coach falou pra você do Start 11. Então, porra, vou fazer essa porra desse gol logo. Porra, daí quarta-feira foi um dia bacana. Chegaram, pô, Gabriel, você quer ir pra academia e tal? 5 horas, daí você volta 8. Deu, porra, beleza, que na academia tem coisa pra caralho, na YMCA. Uma academia muito boa, cara, que sério, quem procurar que tem tudo lá, cara. Daí, porra, fui fazer meu treino com ferro e tal. Depois fui assistindo beisebol lá com os caras. Tipo, tô gostando pra caralho de beisebol, tô entendendo pra porra. Pena que também acho que a sessão ainda tá no meio pro fim já, mas é um esporte que eu tô gostando pra caralho. Desculpa sua voz de sono aí, cara, mas é que eu tô com sono pra caralho. Já é meia-noite no Brasil, é 10h40 aqui. E hoje o dia foi produtivo, entre aspas. Mas, pô, cara, tô morrendo de sono. Sim, continuamos o vídeo aí, mas porra, diário é coração aí. Porra, coração mesmo, cara, coração mesmo. E vou continuar fazendo aí, mesmo sem energia, vou continuar essa porra aí. Bom, então vamos para o campeonato. Bom, o campeonato começamos mal, né? Com duas falhas do nosso goleiro, Josh. A gente tomou 2-0 logo no primeiro jogo. E se desclassificamos do campeonato regional e fomos pro campeonato de consolação. Beleza, tipo assim, o campeonato de quem perde a primeira rodada. Das oitavas, no caso. Daí, beleza, a gente perdeu as oitavas, foi pra consolação no outro dia. No mesmo dia a gente jogou outro jogo 4 horas. Daí contra a Grace Baptist, que é um time daqui da cidade também. Que é ruim pra caralho, a gente podia dar 2-0, mas a gente ficou com pena e só deu de 3-0. E, porra, final no outro dia e tal, a gente foi pro hotel, academia fechada no hotel. Teve uns fatos aí do hotel que eu vou contar na versão mais interessante do diário, que eu vou fazer só pros meus amigos aí, que eu já falei pro amigo meu. Mas isso aí vai ser, eu vou lançar isso mais tarde, que vai ser a Black Histories of Exchange. Que é pra contar algumas coisinhas engraçadas aqui, coisas que a gente não pode falar pra todo mundo se identificando, né? Espero que vocês entendam aí. E, tá, a final, cara, foi ridículo dizer que a gente ganhou de 7-0 na final, né, cara? Porque eu pensei que ia ser um jogo difícil e tal. Eu joguei umas meia hora, cara, eu joguei tempo pra caralho na final. E, porra, voltei pra defesa, tá, joguei com caralho pro coach ver que eu tô me esforçando e tal. Mas foi um negócio super bacana se assar e tal. Pô, não deu pra gravar um vídeo lá, só deu pra gravar em Chicago. Mas eu gostei muito, porra. A gente foi pra um hotel bacaninha. Lógico, cheio de regra, né? E dormi com 4 machos no quarto, mas tudo bem, é o jeito, fazer o quê? Porque a primeira coisa que o outro coach de educação física que tava sendo motorista, né? Que é que sempre tem essas ondas. Ah, o diretor vai ser motorista hoje, senão vai o professor de educação física. Daí ele falou, olha aí, você já sabe, a primeira coisa que expulsão do colégio e tal, se trocar menino com menina de quarto. Daí todo mundo gelou nessa já, né? Então, todo mundo comportadinho, anjinho. A gente dormiu lá mais tarde e tal, foi legal. Pô, café da manhã do hotel eu comi pra caralho, mas mesmo assim não atrapalhou meu desempenho no jogo. Caralho, tô perdendo minha voz aqui, foi mal aí, galera, mas vamos salvar, tem que fazer esse diário aí. E, porra, essa semana foi basicamente isso. Aí teve, a minha família tava planejando uma viagem pra Flórida pra ver a filhinha querida, fofucha, Lídia. E vamos ver, né? Vai ser lá pra Pensacola, uma praia, só que, tipo assim, a gente vai ficar 4 dias numa universidade e tal. Nesse negócio meio uma viagem. Eu tô empolgado, mas o meu irmão chinês disse que isso não presta e ele... Eu não duvido que ele esteja certo, não, mas acho que eu vou ter que ir, mas vamos ver, né? Não vai dar pra fugir dessa. Se a gente fugir, a gente ia pra Chicago, mas acho que não vai rolar. Bom, hoje, domingo, teve uma história bem engraçada, que foi a dos ovos, né? Meu pai chegou, eu acordei 7 horas e tal, pra ir pra igreja. Coisa que eu tô sem paciência já. Daí meu pai chegou.
Falei, Gabriel, você quer ovos, não sei o que. Eu, pô, aceito, né? Pô, tu tá muito de preguiça de fazer café da manhã, tu vai querer. Ah, não quero. Não, porra, eu quero. Beleza, 5 minutos. Ele falou, porra, aqui os caras são muito pontual, né, cara? Que o cara até reclamou de mim já. Ele falou. E ele perguntou bem assim. Fugindo. Não, deixa eu terminar a história dos ovos, eu vou falar isso. Sim, ele perguntou, olha, Gabriel. No Brasil é normal as pessoas se atrasarem? Eu falei, olha, se você ser sincero com o senhor, é muito normal. Ele, beleza, você vai ser um cavalheiro aqui. Deu, olha, filha da puta, depois dessa eu não vou nem dormir. Tá, sem exagero. Sim, da história do ovo, eu cheguei tipo 10 minutos depois que ele falou do ovo aí, voltando pra história do ovo. Daí, beleza, ele comeu, ele falou, olha, eu comi seus ovos. Deu, ok, tudo bem, bebi uma água, fui pra igreja, no caminho pra igreja. Ah, eu vou levar você pro McDonald's porque eu tô arrependido de comer seus ovos. Cara, porra, me senti bem pra caralho. Porque, porra, tava pouco me fudendo pros ovos que eu comi. Fui pro café do McDonald's, que é muito melhor. E ele tava super arrependido, assim, cara. Coisa de americano mesmo, sabe? Viagem. Mas fazer o quê, né, cara? De mal que vem pro bem. Eu perdi meus ovos. Meus ovos e... simplesmente ganhei 2 burritos do McDonald's, que são muito gostosos, cara, muito manhã. Cara, o meu amigo Antônio, né, que é o brasileiro que tá comigo, olha, e uma coisa que eu tenho que falar com o meu intercâmbio, que é uma raridade ter 2 brasileiros na mesma cidade, na cidade diferente, mas no mesmo colégio, né, e o colégio sendo pequeno, e... gostoso. Sim, e, porra, cara, isso é muito legal. Ele falou uma frase muito selada, que foi... o colégio é particular, mas quem trabalha é nós, moleque. É verdade, todo fim de semana a gente tem que tirar as cadeiras, tem que lavar, tem que limpar as coisas do lanche. A gente limpou uma vez, recente tudo a gente foge. Mas é foda, viu, cara? Coisa, colégio particular que é uma bosta, mas fazer o quê? Eu não sei se não dá pra mudar de colégio, parece. E fazer o quê? Eu tô bem adaptado lá, tenho meu fã-clube, então beleza, tá tudo beleza. Então é nóis, família, é nóis. Porra, então eu acho que talvez não foi tudo dessa semana, que essa semana foi muito corrida. Eu tô falando muito pouco pra uma semana, muito... mas é porque eu tô morto de sono. Vou mandar um vídeo de 20 minutos, mas eu vou finalizar aí em 10. Abração, galera. Estou no meu coração e eu tô morrendo de sono. Slack Exchange, desligo.